em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou e em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dai-me um gole, mãe. Da vontade divina minha alma, me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante dos vossos olhos maternais. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tem de direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade, vem divina vontade nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante o dia. Hoje é dia 9 de abril, eu vou ler e meditar volume 4, 24 de dezembro de 1902. Efeitos do sofrer, valor da soberba. Continuando o meu habitual estado, encontrei-me fora de mim mesma e encontrei Nosso Senhor, que junto tinha uma cruz toda entrelaçada de espinhos. Então tomou-a e colocou-a sobre os seus ombros, ordenando-me que a levasse no meio de uma multidão de pessoas, para dar prova de sua misericórdia e aplacar a justiça divina. Era tão pesada que a levava curvada e quase me arrastando. Enquanto a levava, Jesus desapareceu. E aquele que me guiava, quando cheguei a um ponto, me ha dito: deixa a cruz e desnuda-te, porque deves retornar Nosso Senhor e te deve encontrar pronta para crucificação. Eu me despi e retive as vestes na mão pela vergonha que a natureza sentia, e disse entre mim: assim que vier, eu as deixarei. Enquanto eu estava nisto, ele voltou e me encontrou com as vestes na mão. Ele me disse: você nem mesmo se despiu completamente para poder rapidamente crucificá-la. Então deixaremos para outro dia, outro tempo. Eu fiquei confusa e aflita, sem poder pronunciar uma palavra. E Jesus, para me consolar, tomou-me pela mão e disse-me: diz-me que queres que te doe. E eu: Senhor, sofrer. E ele: e o que mais? E eu: não sei pedir-te outra coisa senão sofrer. E Jesus: e amor, não queres? E eu: não, sofrer, porque me dando sofrimento, me dará mais amor. E isto eu sei por experiência, que para obter as graças, o amor mais forte, e a todo o tu mesmo, não se obtém por outra coisa, senão por meio do sofrimento. E para merecer-me todas as tuas atrações, gostos e complacências, o único meio
é sofrer por amor teu, né? Então, Luísa, ela sabia, né, que só sofrer por amor a Jesus, né, era o que a alegrava, né? O que ela queria era sofrer por amor a Jesus. Com aquela fala, né, que para obter as graças, o amor mais forte e tu mesmo, né, obter Jesus mesmo. Jesus mesmo era o sofrer por amor a ele. E ele, amada minha, quis te provar para reacender em ti principalmente o desejo de sofrer por amor meu. Jesus aqui quis prová-la, né? O Senhor, ele nos prova. O Senhor, ele nos prova, né? Para ver o nosso amor para ele. O amor que nós temos para ele. Ele nos prova em diversas situações que a gente passa, né? Que a gente vive. Quanto que isso não é falado na escola sobre essa questão, né? De sermos provados por Deus, né? Deus que envia situações, testes para provar o nosso amor, né? Para provar o nosso amor por Ele. Aí que ele fala em ti, principalmente o desejo por sofrer por amor a mim. O desejo dela por sofrer por amor a Ele. Eu lembrei que eu vivi esses dias uma situação bem delicada. E eu percebi que era um teste. Jesus depois me disse que era um teste. Que era um teste, né? E é bem assim, né? O Senhor, quando Ele nos envia os testes, é justamente esse processo. E Ele também nos mostra, né? Também nos revela que é um teste. Que é um teste. Vai ter essa certeza no coração e Ele mesmo vai nos falar. Isso é um teste que você está passando. Isso é um teste. Para aqueles que estão começando, né? Que estão começando, ainda é mais difícil. Eu lembro que no começo era difícil para entender essa questão dos testes, né? Dos testes que Deus nos envia. Eu entendia mais a questão assim, provas, né? Prova, aprovação. Era mais que eu entendia de provação, que eu já tinha escutado de outras pessoas durante a caminhada, que sempre falavam, né? Você tá passando, isso é uma provação. E entender o sentido do teste, né, nessa dimensão, né? De ser amor. Amor, né? Jesus querendo ver o meu amor por ele. Jesus querendo que eu passe por este teste, né? São essas fases, né, que a gente vai passando, de conhecê-lo, de contemplar a vida dele em nós, contemplar a vida divina em nós. E ele vai colocando testes, né, pra gente ir passando nesses testes, né? Eu penso assim, no meu coração, né? São testes de amor. São testes de amor, né? Quanto mais Deus ama uma alma, mais ele vai colocando testes. Mas ele vai testando essa alma, né? Provas que ele vai colocando. E esses testes, eles só são passados, né? A pessoa só consegue passar por essas provas com Jesus, com Deus. Não tem outro meio de se passar essas situações com Jesus. É com Deus que nós passamos pelos testes. É com Deus que nós passamos por qualquer situação assim, difícil, humanamente falando, difícil, né? É com Ele, é com Jesus. Antes, quando Jesus hoje me inspirou de ler esse trecho, né? Que eu perguntei a Jesus, qual trecho o Senhor quer que eu medite hoje, né? Isso foi bem cedo, já era para eu ter feito essa partilha bem antes, mas diante da minha realidade eu não conseguia fazer, né? Eu tive que esperar só agora à noite para conseguir fazer, mas
Ele já tinha me pedido esse trecho. Eu nunca peguei para ler esse trecho. E quando eu peguei para ler, eu entendi no meu coração por que que Jesus tinha me pedido para ler este trecho, né? Esse trecho. Aqui, eu vou continuar lendo, mas ele vai falar dessa questão. Ligando com essa questão aqui do teste, né? A gente só passa por qualquer teste, situação assim, com ele. Não é possível passar sem ele. E eu fui lembrando de situações que eu passei e que humanamente era impossível, né? Era impossível. Se não fosse, Jesus, a graça de Deus, eu não teria. Vou continuar lendo aqui. Depois disso, vi pessoas que acreditavam em algo mais do que os outros. E o bendito Jesus disse: Minha filha, que diante de mim e diante dos homens, se crê alguma coisa, nada vale. E quem se crê nada vale tudo. Primeiro, diante de mim, porque se faz alguma coisa, não acredita que a faz porque pode fazê-la, porque tem a força, a capacidade. Mas fala porque recebe de Deus a graça, as ajudas, as luzes. Portanto, pode-se dizer que a faz em virtude do poder divino. E quem tem consigo o poder divino já vale tudo. Olha só, né? Complementando a outra parte. Então, é só com o poder divino. É só com a graça de Deus, as ajudas. Levo uma vez, foi falar na escola, a gente não tem só a graça de Deus. A gente tem Jesus. Olha que riqueza, gente. A gente tem Jesus, não é só a graça de Deus. E quando eu lia, eu fui lembrando de situações que eu vivi. Falo, meu Deus, é realmente só Jesus. É só Jesus. Eu já cheguei a dar o meu testemunho, né? É aqui na comunidade. Eu já cheguei a dar meu testemunho aqui na comunidade. Já falei alguns áudios, algumas meditações da obra de Deus na minha vida, né? Da obra da divina vontade na minha vida, principalmente da obra da divina vontade na minha casa, na minha família. Eu sou uma testemunha, né? Um testemunho real de como a divina vontade pode mudar as coisas, né? A divina vontade pode fazer milagres. Eu contemplo este milagre na minha casa. Hoje eu contemplo este milagre na minha casa, no meu pai. Como eu tinha falado no meu testemunho, meu pai é uma pessoa muito difícil. Ele realmente tem problemas. E o ano passado foi um ano muito difícil com ele. Passei momentos muito difíceis com ele. E foi a graça de Deus. Foi Jesus que me deu força. Foi Jesus que me manteve de pé, né? Que me deu a graça, né? De conseguir lidar com ele em meio a todas as dificuldades que a gente enfrentou ano passado, né? Sem quase poder sair, cuidando de idosas. É bem complexo, né? Cuidando de idosas, sem quase poder sair, né? O estresse era muito grande nas pessoas de casa. E ele já é uma pessoa com problemas. Então, era um cenário realmente muito difícil para mim, né? Mas Deus me deu muita força, Deus me deu muita graça de poder continuar, né? Perseverando aqui em casa com a minha família. E nisso eu contemplei neste ano uma grande mudança nele. Meu Deus, hoje ele é um outro homem. Hoje a minha casa, ela é paz. A minha casa era uma guerra. A minha casa era uma guerra. E eu creio que desde que eu me conheço por gente, desde criança, eu vivi num ambiente de conflito na minha casa. Entre meus pais, o casamento deles no ano passado, meu Deus,
Foram brigas e mais brigas e mais brigas e mais brigas. E hoje está tranquilo. Hoje a minha casa está em paz. Hoje não tem mais brigas em casa. Hoje meu pai está ótimo. Meu pai quis voltar a trabalhar depois de muito tempo, muitos anos afastado do mercado de trabalho. Ele quis retornar, ele quis voltar a ter uma ocupação, uma ocupação. Ele está se tratando, né, com a psicóloga, e eu creio que está ajudando ele também nesse processo. Então, assim, eu só tenho que agradecer. Toda vez que eu lembro disso, meu Deus, meu coração se enche de gratidão. Eu lembrava disso, depois que eu li esse trecho, né? E foi Jesus mesmo que colocou esse trecho para ler, para meditar, para falar sobre isso, né? Para falar sobre esse milagre que a Divina Vontade fez na minha casa, fez no meu pai. Eu lembrei que há muitos anos atrás eu tinha visto uma palestra, né? Palestra não, pregação. Pregação de um padre missionário, que ele falava sobre a graça que Deus tinha feito na vida dele quando ele saiu de casa. Ele tinha saído de casa para entrar numa comunidade, né? Para ser missionário numa comunidade. E ele falando, né, lá na pregação, isso ficou tão forte que eu tenho até hoje no meu coração. Eu saí de casa e Jesus entrou na minha casa. Ele falava, né, que isso acontece quando uma alma, né, uma pessoa, quando eu chamo alguém, né, para seguir alguma vocação específica, e essa pessoa sai da casa dela, deixa a família para seguir alguma vocação específica. Aí eu pensava, eu lembrei disso hoje, depois de muitos anos, né? Mas assim, sempre ficou no meu coração, né? Mas depois de muitos anos eu lembrei. E eu entendi que Jesus hoje está na minha casa. Eu não saí de casa, mas Jesus está na minha casa. Por isso que hoje a minha casa está tranquila. Por isso que hoje meu pai está um homem totalmente diferente, totalmente restaurado, se assim posso dizer, né? Porque Jesus, né? Jesus entrou nessa casa, né? Jesus entrou nessa casa. Eu não precisei sair de casa para ele entrar aqui na minha casa. Ele entrou por meio da divina vontade, eu creio nisso. Foi a divina vontade, foi a graça da divina vontade que tem feito tantas maravilhas, meu Deus. Quanto eu posso contemplar tantas maravilhas que o Senhor tem feito, né? Principalmente esse ano, principalmente esse ano. A gratidão em meu coração é diante de tantas coisas que o Senhor tem feito. Em meio às dificuldades que eu passei em casa, às dificuldades financeiras e tantas outras, hoje, meu Deus, eu contemplo quantas maravilhas que o Senhor tem feito. Hoje eu tive uma grande graça, né? Eu tava precisando comprar um tablet. Eu tava precisando comprar um tablet. E Jesus tinha falado para mim que eu precisava de ter um tablet. Né? E quando me veio isso, né, assim, foi muito claro que Jesus colocou para mim, né, que eu precisava de um tablet, eu precisava adquirir um tablet. Eu me silenciei, esperei, porque eu não tinha o dinheiro para comprar o tablet. Mas Deus foi tão maravilhoso que uma pessoa lá me ajudou com dinheiro. E hoje, meu Deus, minha mãe comprou o tablet. Eu nem acreditei, falei, meu Deus, assim, então. É Deus, sabe? O que eu mais posso dizer disso, que Deus ele faz assim, gente, o impossível, aquilo que a gente vê humanamente é impossível. E assim, o que é mais forte no meu coração de falar é seguir, né? Seguimos aquilo que Jesus coloca em nosso coração, em nossa mente de fazer, né? Deus pode nos inspirar, Deus pode pedir diversas coisas. Mas eu fiquei tão impactada porque eu falo, meu Deus, se Deus pede algo, né? Se Deus encaminha algo, ele nos dá graça, ele abre as portas, ele faz as coisas acontecerem, né?
E eu fiquei muito impressionada, né? Eu tô até agora meia extasiada, né? De tanta graça, né? Com toda essa obra de Deus que o Senhor tem feito na minha casa, na minha vida. Bom, segundo, diante dos homens, este agir em virtude do poder divino, falar, agir tudo diferente, e não faz outra coisa que transmitir luz do poder divino que contém em si. Olha só, lendo esse trecho, eu lembrei que ontem na igreja, de sexta-feira, eu faço as leituras. Faço a leitura, aliás, né? A leitura só que eu faço na sexta. E eu faço todas as sextas, né? Tem poucas pessoas, né, para servir na sexta-feira, a missa é à tarde. Então, já faz um tempo que eu me disponho a fazer a leitura, né? E uma irmã, fiquei surpresa que uma irmã da igreja, antes de ir embora, né? Antes de sair da igreja, depois da missa, ela falou comigo, falou: olha, já faz um tempo que eu tenho reparado em você e eu vejo quanto que você é uma pessoa serena, né? Você lê com tanta serenidade, você lê com tanta calma. Não é a primeira vez que uma pessoa vem falar isso para mim, não é a primeira vez. E lendo aqui, eu tava pensando exatamente nisso, né? Depois que eu tinha lido esse trecho. Gente, é Jesus. É Jesus. É Jesus, até que foi falar na escola, complementa, né? Porque eu lembrei. Quando falou assim, quando a gente faz as coisas, é Jesus. É Jesus, é Jesus. E Jesus se utiliza de tudo, até das nossas fraquezas, né? De tudo. Jesus se utiliza de tudo. Agora, lendo, né, que aqui ele fala. Transmitir luz do poder divino é o poder divino em nós, que transborda, as pessoas podem ver, pode ser que não vejam, né? Se vê, é da vontade de Deus, né? É da vontade de Deus que elas percebam algo diferente em nós. É, se for da vontade de Deus, se não, a ação divina vai acontecer da mesma forma. Né? A luz do poder divino vai acontecer da mesma forma, as pessoas vendo algo diferente em nós ou não. Mas assim, lembrando, né, o que aquela mulher estava falando para mim, né? É Deus, é Jesus que mostra para ela essa serenidade, né? Que ela olha em mim, vê essa serenidade, ela tá vendo não eu em si, né? Mas ela tá vendo é Jesus que leva essa serenidade, é Jesus que leva, né, essa realidade pacífica que algumas pessoas observam, né, quando eles estão comigo. Às vezes eu fico pensando, falei, Jesus, é só você mesmo, porque quem vive comigo sabe que eu nunca fui uma pessoa calma. A minha natureza não é de ser uma pessoa calma, pelo contrário, eu sempre fui muito ansiosa, nervosa, já cheguei a ser muito explosiva. E hoje eu sou o contrário. Hoje eu tenho essa certeza porque as pessoas também me falam, né? Mas é Jesus que me dá essa tranquilidade, é Jesus que me dá essa serenidade, mesmo em meio a situações muito difíceis. No ano passado eu cheguei a ficar abalada. Eu me abalei diante de algumas situações que eu vivenciei na minha casa, eu fiquei abalada. Mas mesmo ficando abalada, eu não perdi a minha paz. E mesmo assim, tinham pessoas ainda que falaram para mim: nossa, você é uma pessoa serena. Você é uma pessoa tranquila. Você parece uma pessoa muito tranquila. Eu falo: é Jesus, né? Minha mente, é Jesus. Mas é bem isso, né? Falar, agir tudo diferente. E não faz outra coisa que transmitir luz do poder divino que contém em si. De modo que os mais perversos, sem querer, sentem a força desta luz, olha só. E se submetem ao seu querer. E eis que também diante dos homens vale tudo. Então, diante dos homens perversos, né? Eles se submetem a essa força dessa luz, né? Essa força divina. A força divina impera. A divina vontade impera. O quanto que eu tenho aprendido isso na escola.
A divina vontade impera diante de qualquer situação, né? Diante de qualquer situação, Deus, ele vai ordenando a nossa vida, ele vai cuidando, né? Arrumando assim a nossa vida para que tudo aconteça conforme o querer dele. Ele vai mudando as situações, as pessoas que a gente convive, que a gente atua. Ele vai mudando, ele vai fazendo tudo conforme o querer dele, para que seja possível, né? Que aconteça toda a obra dele. Então, a divina vontade, ela impera. Ela impera. Ao contrário, quem acredita em alguma coisa, além de não valer nada, lhe é abominável. Olha só, quem acredita em alguma coisa além de não valer nada é abominável para Jesus, né? Nós não podemos acreditar que somos alguma coisa. Nós não somos, nós somos nada. Quem é tudo é Jesus. É Jesus. Que triste ver como as pessoas, a maioria não entende, né? Não tem esse conhecimento de que Jesus age por meio delas, de que Jesus faz a obra por meio delas. Quantos não são as pessoas assim da igreja mesmo que a gente vê, tantos pregadores, tantas pessoas, tantos carismas, né, com tantos dons, e que não reconhecem, né, que é Deus que está fazendo por meio dele, os dons que Deus está agindo naquela pessoa para a glória de Deus, né? É tudo para a glória de Deus, não é para a glória das pessoas, né? Não é para a glória das criaturas, mas é para a glória de Deus, para o reino de Deus, né? Para formar este reino. E assim o Senhor vai dando dons, dons e mais dons para que as pessoas trabalhem, né, para o seu reino, trabalhem no amor. Todo um trabalho de amor para o seu reino. E pelos modos ostentosos e refinados que tem, acreditando eles alguma coisa, zombando dos demais, os homens os têm assinalados com o dedo, como sujeitos de escárnio e perseguição. Então, eles acreditando que eles são alguma coisa. As pessoas ainda acreditam que são alguma coisa, né? É Deus que faz essa rica obra em nós. É Deus, né? É isso. Amém. Fiat.